cruz de cada um. Em Mateus 10:38, o Senhor Jesus exigiu daqueles que desejam ser seus discípulos: e quem não toma sua cruz e vem após mim, não é digno de mim. E em Lucas 9:23, lemos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, dia a dia tome a sua cruz e siga-me. Discípulo de Cristo não é aquele que ostenta um pomposo nome de religião, nem de igreja. Não é aquele que faz determinadas coisas ou deixa de fazê-las. Não é aquele que pratica determinadas coisas ou deixa de praticá-las. Discípulo de Cristo é aquele que segue a Jesus. Isso significa movimento. O mestre anda sempre, avança, prossegue, vai. O discípulo acompanha. Muitas vezes o Senhor passa pelo vale da sombra da morte, outras vezes sobe à encosta do Getsemane, onde o seu suor se torna como gotas de sangue a rolar sobre a terra. Outras vezes escala o Calvário, onde suas mãos e pés são cravados no lenho vil. O verdadeiro discípulo deve acompanhá-lo sempre, seja onde for. O famoso hino diz: seja por caminho duro, espinhoso ou inseguro, seguirei a meu bom mestre, seja para o lugar que for. E tu, ouvinte, estás seguindo a Cristo desse modo, ou te acomodas apenas em teres nascido num lar cristão, ou em ler a Bíblia, ou ires à igreja, ou em dares dinheiro para o Senhor? Se não segues a Cristo em realidade como Ele próprio ensinou, conclui-se que não estás na estrada estreita. E se não estás na estreita, estás na estrada larga. E a larga vai dar no inferno irremediavelmente. Acorda, pois. Vê onde estás, vê a quem estás seguindo. O tempo passa e logo estarás na eternidade. E que será de tua alma se não estás seguindo a Cristo de todo o coração? O verdadeiro discípulo de Jesus carrega uma cruz. Antes, porém, já se negou a si mesmo, isto é, arrasou com seu altivo e obstinado eu. Já fez a renúncia de tudo no grau superlativo. Sua personalidade já foi absorvida pela do Senhor Jesus, de tal modo que todos podem ver nele o Cristo real. E com Paulo pode dizer: estou crucificado com Cristo, logo não sou eu que vivo, mas Cristo vive em mim. E aquela vida que agora vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Gálatas 2:20. Então, com Cristo carrega a cruz. Ora, cruz é símbolo de morte, vale dizer que vai com Cristo até a morte. Então Apocalipse 2:10 é certo em sua vida: sê fiel, ainda que te seja necessário morrer, e eu te darei a coroa da vida. E como vai a tua disposição em carregar a cruz? Li em famoso livro que certo pintor renomado preparou um quadro sobre a atitude dos homens em carregar a cruz, que se tornou célebre. No primeiro plano, havia grande quantidade de cruzes, grandes e pequenas, leves e pesadas. Um homem chegou, escolheu a menor que encontrou e saiu carregando. Isto representa a cristandade de hoje, que segue a lei do menor esforço. Não se gasta na obra de Cristo, mas consome sua força em cinema, televisão, festas, rodas elegantes e mil coisas mais. O segundo passou a mão na primeira cruz que achou, cobriu o rosto e saiu estrada fora. Não representa isto muito bem a atitude daqueles que têm desejo de seguir a Cristo, mas têm vergonha dos homens, da sociedade, do patrão, do pai ou da mãe, do marido ou da mulher? O terceiro tomou uma cruz bem grande, sem qualquer constrangimento, passou a mão no serrote e cortou a haste da cruz. Saiu então carregando a cruz mutilada. São aqueles que decepam a palavra de Deus, aceitam da Bíblia só o que lhes convém, pensam seguir a Cristo e ao mundo ao mesmo tempo, andam com um pé no céu e outro no inferno, um pé na igreja e outro no mundo, querem agradar a Deus e ao diabo. É lógico que o Senhor lhes dirá: nunca vos conheci, apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. O quarto personagem tomou uma cruz respeitável e, para conseguir carregá-la, pediu o concurso de quatro amigos. Jesus ensinou que a responsabilidade de carregar a cruz é individual. Esta atitude é daqueles que pretendem seguir a Jesus olhando para os homens, olhando para as falhas de outrem. Ninguém poderá seguir a Jesus desse modo. O último personagem, então, tomou a maior cruz que havia e saiu carregando.
Seguiu, porém, as pegadas do Senhor Jesus. Jesus estava à sua frente, perto dele. Sob o peso da cruz, caiu a primeira vez e o mestre o levantou. Renovou-lhe as forças, deu-lhe novo ânimo e assim fez muitas vezes ao longo do caminho, até que chegou vitorioso com sua cruz no reino eterno de Deus. Foi vitorioso e recebido com alegria. Assim deve ser o verdadeiro discípulo de Cristo, carregar sempre a sua cruz. Tu estás carregando assim?